Olá, pessoal! A reportagem de hoje começa com uma caminhada de 211 metros que traz benefícios especialmente para a população de Conselheiro Lafaiete. Quer saber por quê? Então venha comigo! Uma obra aguardada há muito tempo pela população aqui do bairro, acho que da cidade toda. Porque horário de bico, ficava parado aqui, ambulância, corpo de bombeiro, policiamento, crianças que iam para a escola. Melhorou o acesso da Fernandes Leão, de outras ruas do bairro, e melhorou a segurança dos pedestres. Com o viaduto vai ser um ganho de tempo para todo mundo, né? Tempo, segurança. Só que para chegar a esse resultado aqui, o viaduto Padre Arnaud passou por vários processos. Para a realização de um grande projeto como este, são pelo menos 8 etapas, já que interferimos diretamente no trânsito local e na operação ferroviária. A primeira etapa é a elaboração do projeto básico e executivo, aprovação destes na prefeitura, desapropriações e obtenções de demais licenças. Em seguida, partimos para a execução da retirada de interferências ao longo da obra. Isso requer remoção de postes, cabos de sinalização, tubulações de água e esgoto. A próxima atividade é a fundação em si do viaduto, que aqui foi planejado o modelo estaca raiz, que é uma estaca escavada em profundidade próxima de 23 metros e que utilizamos aço, cimento, areia e água. São 13 pilares em V. Tivemos que ter um cuidado necessário com a proximidade das linhas férreas. Esse tabuleiro é formado pelas lajes alveolares. As lajes foram projetadas para diminuir o peso da estrutura. Para mim foi o maior desafio da obra. A gente teve que construir uma estrutura de 5 metros sobre as linhas férreas e ruas da cidade, sem interromper o trânsito de ferroviário, veículos e de pessoas. A pavimentação foi feita com CBUQ, concreto bituminoso, usinado a quente, com uma camada de 5 centímetros. A sinalização horizontal foi feita com faixas refletivas e a vertical com placas acordadas com o pessoal do DETRAN da prefeitura local. A iluminação com 8 postes para fluir melhor a claridade aqui para o pessoal no trânsito sobre o viaduto. A obra foi finalizada 21 dias antes do prazo e com 0 acidente. Nós conseguimos levar os colaboradores à importância da segurança através de DDS prático aplicado na obra, através de reuniões pesadas. Sabíamos que estaríamos quebrando um grande paradigma, entregando uma obra de grande porte como essa, com 0 acidente. E 9 meses depois, nasce o viaduto Padre Arnaud. Assim a gente pode entregar para a comunidade mais esse benefício, essa obra que a MRS acabou de implantar. E capturar, então, depois de 290 dias, 130 homens trabalhando, quase 13 milhões de reais gastos, aquela sensação de dever cumprido que fica em toda a gerência geral de infraestrutura. Viu que bacana? Então, se você curte ferrovia, acompanhe as reportagens no nosso site. A gente se vê, até a próxima!